Aqui, vocês também que colaram. E é isso, o bagulho é sempre assim, é diversão, mano. Não é premiação, não é campeão, não é porra nenhuma. É andar de skate, é estar junto. É essa energia que é o bagulho da hora. E é isso aí, mano. Só gratidão a todo mundo que colou e venha muito mais, caralho! Skateboard!